Tirador de corda oficial da festa. Ô moço, eu não peguei ele subindo. Tirar não. Tira aqui, ó. Pegou todos os flashes? Tudo. Quero pegar ali o sol. Os fogos. Eu tive que tomar conta. Olha o teu pão na mão, menino. Já vai, Dão? Ei, Dão! Vai soltar aqui, Todo ano tirava a fogueira de Pedro, tirava as laranjas aí no pé. E daí morreu e não pelejei para arrumar outro pé, não tem jeito. Pronto, plantei um ali, ó, tá lá, tem 5 anos, ainda tá do mesmo tamanho. Oh, interessante. Do mesmo demais. tamanho. Todo ano a gente fazia barraca na época do São Pedro, só que os anos veio fraqueando e a gente parou, né? De fazer a barraca. Mas dinheiro aí não falta não, dá pra fazer todo ano. Sim, o importante dessa história é que nós, quando nós era pequenos, desde 5 anos de idade, que nós acompanha, mesmo na minha distância, fora em São Paulo, eu ficava com saudade. Então eu cheguei aqui, que é para mim morar aqui, e essa fogueira vai continuar com fé em Deus e incentivar esses mais novos, certo? Para ir botar na mente deles, para nunca acabar essa tradição que nós temos por muitos anos atrás, e isso só trouxe alegria para nós. Mundo naquela ansiedade de esperar todo mundo, de fazer aquilo que a gente tem costume de fazer, não é? É um prazer pra gente. Aí é o seguinte, tem que acompanhar, né? O ritmo do avô nosso até o atual hoje em dia. Dado. É bom demais, é uma coisa que a gente já acostumou, já tem aquilo por certo. Não, a gente já imagina até dizer assim, faltou. É tanto que as meninas dizem que se ele chegar a faltar um dia, a fogueira é para continuar. Aí eu digo, ah não pode não. Se ele acabou, acabou tudo. E onde diz acabou nada. Já botei o nome do meu filho de Pedro, já foi por isto. Então, estamos aqui, graças a Deus. Nós queremos que esse ano, e muitos anos, vai ser repetido dessa mesma maneira, com fé em Deus. Essa tradição nossa aqui, com fé em Deus, ela não vai acabar tão cedo. E nosso Pai vai permitir para que nós possamos dar continuidade. Nós somos amigos do Senhor, está o filho dele, o neto, e estamos aqui como amigo para fazer essa contribuição todo ano, com fé em Deus. Que Deus permita para que nós estamos aqui novamente. Ajuda o Ian ali, ó. Tira a carroça. Ajuda o Ian. Não me enrola, não. Ajuda não. Só não escolhe no chão, Ian. Ele canta
Moça, é uma honra muito grande, né? Tá no meio do povo para tá tirando a fogueira, do começo até o fim, da tirada até o enfeite dela. É uma honra muito grande. Essa tradição nós vamos continuar fazendo. Uma honra muito grande por ele não poder fazer e eu estar no lugar dele, seguindo a tradição. De muitos e muitos anos, e com a fé em Deus, vamos continuar essa tradição. Minha roça esse eu não quero para Cavabura. Para mim é muito importante porque é uma tradição do meu pai e eu sou das mais velhas geração. E aqui, ó, é gratificante, é simples, mas muito gratificante que a gente segue essa tradição do meu pai há mais de 70 anos e não pode falhar não. Todo mundo aqui... Ela tem que levantar a fogueira, né? Porque assim, pai é Pedro, então a fogueira de pai tem que estar em pé. Depois eu volto. Ó, Vou botar logo um assim, ó. Essa que é comprida. nós estamos amarrando. Pois é, né? Fazer um pouco com você. Aqui, ó, tradição do São Pedro em Fazenda Nova. Estamos amarrando